Ela voltou das terras pernambucanas. Boa tarde, Malê. Você voltou falando de esporte? Amiga, eu tava pegando já o sotaque. Eu passo dois dias, um dia eu já fico chiando, né? Aí eu tomei já um chá de lixia pra tirar o chiado de Chernambuco. Gente, mas olha, ela chegando. Olha a chegada dela. Você viu minha volta? Isso aí, ó. Voltando. Solta o áudio, diretor. Ai, gente, ela não tem... Ela tá demais, gente. Tem uma volta, né, mulher? Triunfal, ali dentro da TV. Eu só não entendi porque você voltou ali, deu ré. Porque vinham em cima de mim, aquela coisa toda. Eu disse, ai, gente, calma, tá? Eu tenho que sentar no sofá da Fernanda. E você tá cantora agora, né, mulher? Eu tô tão cantora que fiquei sem voz. Eu tô percebendo desde ontem, tô percebendo sua voz meia... Querida... É o começo, né, querida? É a transformação. É empresária, é apresentadora, psicóloga, é cantora, mulher, ela é tudo. Eu não posso ver um videokê, gente, eu amo. Não me importa se o povo achava a mulher. Ai, que é isso, tem que se divertir, né? É, sim, com certeza. Agora, quem tá cantando, encantando e muito feliz da vida é a Gretchen, né? Que oficializou a união em Portugal, porque via tramitação documental, ela que é cidadã portuguesa, e agora o Esdras também, né? E aí você sabe que o povo já vai no número, né? Que é o 18º casamento da Gretchen. Sabe que o povo não perde tempo de contar, né? Mas entre idas e vindas, felicidades é o que importa, como Fernandinha falou. Agora ela é cidadã... Como é que fala, mulher? Portuguesa, né? Ela já era, né? Cidadã portuguesa. Mas esse casamento oficializa o quê? Oficializa que ele também é cidadã português, consequentemente europeu. Então ele é de onde, não? Dele? Ele é do Pará, né? Ah, tá. Aí ele consegue ir. Ela pode. Isso, ah, bacana. Aí agora eles conseguem tramitar pela Europa sem necessitar de visto. Arrasou. Então ela tem um passaporte europeu e agora ele vai ter direito também, ao teu com dele. Isso e aí é vai o quê, pra França. Esse documento? Eu acho que é a certidão, né? De casamento oficializada, né? Oficial, reconhecida. Né? Lá em Portugal, que né? Bacana. Me dá em tela cheia de outra pra gente foi ler. Foi lá no Pará mesmo. Eu acredito que ela fez via consulado, né? Isso mesmo. Me dá em tela cheia, diretor, o documento pra gente olha tentar aí, visualizar. Tem o nome dela, né, Nanda? Aqui, tem ó, o nome dele também. Olha aí, ó, vice-consulado de Portugal em Belém do Pará. E aí, ó, assento, que é certidão de casamento. E aí ele diz, Maria Odete, 61 anos. Agora ela tirou ali a filha a parte da filiação, e mostrou a idade dele, você viu? Que ele tem 48 anos, uma diferença de idade aí que muita gente... Meu Deus, ninguém sabia, mas que a Gretchen é maravilhosa, gente. Mais de 10 anos de diferença, né? Bem mais, né? Aí, ó, 16 horas e 30 minutos, dia 30 de setembro, e aí um casamento no civil. Os nubentes, que é como eles chamam, declaram celebrar de livre vontade seu casamento perante a juíza. Aí diz, né, fulana de tal, apelido nubente Maria Odete, adota nananã e continua com o mesmo nome, após o casamento. A Gretchen é carioca, né, Nanda? Não sabia, ó. É verdade, carioca. Verdade. Eu também não sabia, Maria. Ele é do Pará, né? E ele é do carioca. Pará. E então, agora, a Aline pontual por competência própria processual. Enfim, casados em Portugal vão ter, no caso a Gretchen já tem, né? E aí o Esdras vai ter. Fala Esdras ou Esdras? Acho que é aberto, né? O Esdras é o E dela. E aí o show que ela faz, ele vai às vezes... Agora vai poder ir, né? E ter o passaporte, ter direito à cidadania. E aí é outro padrão. Inclusive de entrada nos português, países. Português, né, mulher? Coisa, isso aí, né? 18º casamento merece. Da Gretchen, que venha quando ela quiser, né, amiga? Isso. Enquanto ela Enquanto a Gretchen feliz. Em casa, a gente agora vai falar da viúva. Da Deolane, que é a viúva mais famosa mãe, desse país, né? A mãe tá on. Tá que tá eu não era pra ser, no caso, a viúva tá on. A viúva. Porque, né, é verdade, oh, a viúva tá on, a que viúva depois tá que o Kevin faleceu, foi que realmente o Brasil ficou conhecendo a Deolane, ela. Né? Verdade, Nanda. Ela era e muito aí, famosa o que acontece? Lá em São Paulo, no Rio. Que ela é o que? Advogada, né? Advogada, é, advogada. A gente só sabia disso, né? Era a esposa do Kevin, né? Kevin aí, que era estourado, mas ele não conhecia tão a fundo a história da Deolane, sabia que era uma advogada. Só que agora, minha mulher, digital influencer... É, DJ, né, que sim, já repercutiu aí ela tocando uma música, DJ. E agora, Nanda, ela tá pra lançar agora numa festa que ela vai fazer, o baile da doutora, uma música...
que ela mesma canta em homenagem ao Kevin. Tem um trechinho do diretor, a gente mostrar, a doutora, ela soltou um spoiler, né, no Instagram dela. Mas entendo sua caminhada, eu só não consigo esconder quando você faz falta. De que vale essas lutas, de que vale essas traças, eu não tenho você, isso não vale de nada. Se eu pudesse, eu trocava tudo que tem agora. Eu faria de tudo só pra te ter de volta. Se ainda tivesse aqui, te buscava em qualquer lugar de pela. O problema é que você não tá. Eita, gostei da letra. A letra é forte, né? Do igual que vale Prada, também, do que, né, adianta ter Gucci se ele não está, né? Não vale nada, muito, né? Legal. Eu achei muito legal, de verdade. Gostei também. E assim, ela é advogada, tem a sua carreira como advogada. Eu, particularmente, não vejo nas redes sociais dela tempo pra advocacia, assim. Ela não mostra, né? Ela não mostra esse lado desse network dela. É mais festa, ostentação, E talvez marcas. Tenha uma equipe trabalhando pra ela, né? Seja só o nome do escritório Boa, e uma equipe ser, trabalhando pra também. Ela. Então, assim, ela não mostra escritório, ela não mostra muito essa vivência. E talvez, gente, a vida na rede social esteja tão melhor que a advocacia que esteja vivendo nisso. Temos exemplos aí, um exemplo, o Rafael Cunha, ele sim, era advogado, deixou, não era Nanda? Né? Ele chegou a exercer, ele sim. E aí deixou a advocacia pra seguir no ramo do humor, do Instagram. De tá influência, aí, né? De tá influência, e tá super bem. E a gente não tem nada contra, não. Desde que as pessoas estejam felizes, tá tudo certo. E aí ela agora enveredou por outro viés, vou esperar, né? Que é, primeiro foi DJ, agora é cantora, né? E aí a gente aguarda se vão ter outras músicas ou se vai ser aquela história de uma carreira de uma música só, fica por ali e depois essa não música mais. Já tá pronta há um tempão, né? E aí, vez em quando, ela solta um spoilerzinho, mas tu lhe diga que agora, nessa festa que vai haver agora, o baile da doutora, é que ela vai cantar de verdade. Não, dá pra aproveitar que já tá DJ lá. Vai e canta também, né, mulher? Faz tá o que gosta, né? Errada que não está, né? De jeito nenhum. Agora, por falar em cantar, foi tanto encantamento, né, amigo? Que o negócio deu certo. A gente tá falando do Alê Oliveira, o Alê do Passinho. Que, enfim, a gente viu esse beijão, viu, Ei, mulher? Foi beijão. Agora vamos explicar aqui, né? Todo mundo pra fala... Pra quem não acompanha. Pra quem não acompanha, eu entrevistei ele no aniversário dele e fiz essa pergunta. E a vizinha, que é como ele chama aí, essa... A Jade. Jade, né, Nanda? Isso. E eu disse, e aí, Ali, essa vizinha, como é que é a história? Ele diz, ah, é a vizinha, uma querida, é um amorzinho. Só que não fala como namorada. Ah. Né? Todo mundo vê ela ali todos os dias, quase todos os dias na casa dele. A mãe já soltou. Perguntaram, mãe, a Jade é o que sou? Ela é minha nora, né? É. Nora e tal. Só que ele mesmo e ela não assumem. O que acontece? Agora, ele foi gravar um clipe, Nanda. É um clipe, que a moda agora é ou é clipe... Tu sabe que eu sou rainha nos clipes também, né? Tu é aquela minha face, que gravei vários clipes e tal. Não é. É podcast e clipe. E aí, o clipe de um cantor que ele foi gravar fala de beijo, Nanda. E aí, são vários tipos de beijo. E ele foi convidado, juntamente com a vizinha, pra dar este beijão. E aí, meu amor, o povo não perdeu tempo e flagrou. Tem um beijo, vídeo, vamos ver esse beijão? Chupa, seu burro! Ah, negócio de dançar. Negócio de vizinha quando sou abestalhado. Não sou pra chupar. Boa, quando eu puxo assim pra dançar assim. Pega assim. Oxi, olha aí! Chupão gostoso! Ah, esquece quem tudo! É, gente, quem é que tá narrando, gente? Não, esse é um amigo dele lá, o Bel. Christian Bel, que é estourado também lá na Bahia. Também participou, o Christian era casado, né? Tem a namorada dele. Mas era um clipe, gente, era tava esperado, clipe, estava. Clipe. Se você bem pensar, o câmera tava bem posicionado ali. Eu acho que era... Mas, Nanda, o clipe fala de beijos. São vários casais, além do Alê, além do Christian, Natanzinho também tá lá no clipe. Eu vi o Natanzinho correndo, né? Então, aí são vários tipos de clipe. E aí convidaram proposital, né, mulher? Não, pra dar é claro. Pra chamar mais. Olha aí, o cinegrafista que tava na marcação da cena, menina. Tá vendo? Ele! Vizinha. Olha a vizinha. Será que agora aí. Eles se assumem? Será? Não, será? Não, não. Ah, gente, eles formam um casal super lindo, mas né? Mas o que tava dizendo... Alê, manda um direct pra mim, me conta esse chega tchaço. Agora, manda. Beijo, Alê, o que estavam comentando, Nanda, é que são beijos técnicos. Até nos stories, eles estavam comentando ali como é o beijo técnico. Ó pra manhã. Ô, Nanda, mulher. Ó pra manhã você aqui, acha ó. Que não?
Ó que beijo técnico. Você acha que não, amor? Ah, eu não dava beijo técnico com você, senhor. Ah, eu também não lembro. É, isso é um mal. Já tá lá beijando, gente? Tá com boca com boca? Bota a língua pra jogo, depois. Sabe que eu sou a mulher dos clipes, mas pra fazer beijo técnico nem me chama, que eu nem vou. Ou até cobro bem mais, que eu sou muito enjoada. Um cheiro pra Ale, queridíssimo. Ele tá me devendo, viu? Um café com Fernandinha presencial, viu, Ale? Vamos marcar esse dia. Eu quero saber se esse beijo foi técnico ou não. Gente, eu vou chamar o intervalo. Furo do Metrópolis agora. Sabe Verdades Secretas 2, que tá aí, né, estourando uma... Pois a atriz principal não foi demitida? A Angel, mulher. A Angel. Conto já. Passada.